Olá, está começando mais um Rede Armazém aqui pela UX TV, emissora da Universidade de Caxias do Sul, hoje prestando uma homenagem ao Dia Internacional do Rock. Em parceria com a UX FM, então, a gente propõe no programa de hoje um debate sobre o cenário do rock, especialmente sobre o rock gaúcho. E para falar um pouquinho, então, sobre esse assunto, nós estamos recebendo como convidados aqui no programa o Fernando Machado, diretor artístico da UX FM, Marcelo Caon, historiador, e Kiko Martins, produtor musical, além, é claro, da banda Elixir, representando esse estilo. E aqui no estúdio comigo hoje também tem a Naira. Tudo bem, Naira? Tudo bom, Renata. E quem está em casa também pode ajudar a gente a construir o programa. Você encontra a UX TV também através dos nossos canais de interatividade no Facebook, em facebook.com/UXTV, ou ainda no Twitter e no Instagram, em @UXTV. E a nossa programação completa no nosso canal no YouTube, Renata. É isso aí. Marcelo, vamos falar um pouquinho então já sobre a história do rock na década de 90, né, que teve o seu auge aí, as bandas gaúchas. Fala um pouquinho sobre esse período pra gente. Bom, eu acho bacana, assim, principalmente que a década de 90 é uma década que eu vivi, assim, era um pouquinho mais novo do que eu sou hoje, né? Mas eu sempre lembro, assim, que na década de 90, pra mim tinha uma explosão internacional que era o Nirvana. Acho que isso que me chamava a atenção naquela época. Eu peguei a... Já tinha outras bandas anteriores a ele, mas eu gostava muito daquilo. Aquela cena também representa hoje, no marco da história, assim, uma espécie de rompimento também. Não sei se musicalmente só, mas também de uma forma de cultura. Hoje tem alguns historiadores da música que a gente pensa que dentro do rock já existem outras vertentes que falam sobre um momento mais lúgubre, assim, da galera, assim, do pessoal mais novo, como o Radiohead e algumas coisas que circulam. Naquela época era moda grunge, então eu vivia muito isso, mas paralelamente também estava saindo ali de um momento em que o rock gaúcho era muito rico, quer dizer, não só o rock nacional, mas principalmente o rock gaúcho. Acho que o rock gaúcho fez a cena, e aqui tem uns caras do meu lado que podem falar sobre isso, fez muito a cena nacional. Eu me lembrava praticamente do TNT, da TNT, Cascaveletes, tantas bandas que acabaram pegando esse contexto nacional, não só as pops também, mas aquilo que girava aí no interior do Rio Grande do Sul. Uhum. E, Fernando, o Marcelo falou um pouquinho das bandas internacionais, das bandas gaúchas, elas competiam espaço nas rádios, no cenário? Sempre, o rock sempre competiu espaço, até eu digo assim, existem várias vertentes do rock, né? Então, há pouco eu conversava com a Flavinha lá na UXFM, que falar de rock é complicado, porque sempre tem aquela coisa, o meu rock and roll é mais rock and roll do que o teu, né? Então, mais ou menos, começa a briga, começa por aí, né? Mas espaço sempre teve. Os anos 90, até o que pode falar melhor depois sobre as bandas que surgiram no cenário musical aqui no Rio Grande do Sul, nos anos 90, o aparecimento da gravadora, da Antídoto, acho que um pouco antes, né, Kiko? Dos anos 90. E tudo que foi lançado, 80, né? Na verdade, né, Fernando? Porque até não existia uma gravadora ou alguém interessado ou muito interessado em fomentar esse mercado. E a gente tinha uma banda chamada Bandida, procurado vulgo lá de Pelotas do Índio e Colarinhos Caóticos do Egisto. E a gente tinha um interesse de lançar os produtos, a City também tinha um interesse, só que ninguém queria lançar com a marca City porque dava uma lembrança da música tradicional gaúcha. E no meio das nossas viagens e conversas com o Raul Albornoz, num determinado momento, pintou a possibilidade de se chamar Antídoto, né? Uhum. Que era a picada da cobra que cura, é o antídoto, o veneno, e pai, aí que acabou lançando várias coisas. E exatamente por ter essa gravadora na época que se fundou, que se criou toda uma cena, um movimento de onde nasceu 90% no mínimo dessas bandas que fizeram nome no estado, como TNT, Cascaveletes, Rosa Tatuada, Tequila Baby, próprio Papas da Língua, Narmandir, Chimarrutes, todas essas bandas nasceram dentro da Orbit Music, que depois todo mundo migrou para a Orbit Galpão Crioulo, que viu a cena, né, crescendo, né, se movimentando sólida,
E aí a RBS encampou esse trabalho, na verdade, né, de abrir uma gravadora que atendesse esse mercado. Daí foram, graças a Deus, bons anos de mercado, de muito trabalho para o rock, pop, até o reggae, que é o que eu trabalho também até hoje, né? A gente está vendo, inclusive, aí umas imagens de algumas dessas bandas que fizeram sucesso na época. Aqui em Caxias do Sul, por exemplo, a gente teve nos anos 80, final dos anos... o início dos anos 80, né? Única gravadora multicanal do interior do estado. Só existia a Fundação Isaac em Porto Alegre, a Tec Áudio, que eram os dois estúdios, gravadoras em Porto Alegre, que terceirizavam seus serviços, né? E a gente montou a Castel Novo aqui em Caxias do Sul, assim, foi... eu, Facioli, o Pessoli, o Edson Campanha, Raul Albornoz, éramos os sócios e fundamos esse estúdio, na verdade. E todas essas bandas passaram por esse estúdio. Inclusive, o primeiro disco do Kalendecker, a gente forneceu as horas de estúdio para ele, porque a gente é muito amigo, assim, Solon Fishbone, essa turma toda, porque a gente achava ele um talento ímpar, e como sempre o foi, né? E ele usava aquela técnica touch do... Eu lembrei o nome dele, esqueci de novo agora. E a gente está falando de vinil, né? A gente está falando de vinil, essas gravadoras aqui é antes do CD. Então, isso, antes do CD. E para essas bandas, né, que vim de Porto Alegre para a Serra gravar um disco, se hospedar na gravadora que oferecia esse serviço, era uma festa, né? Era uma festa. Era uma diversão. E eu acho que muita banda passou por esse estúdio aqui em Caxias, né? Muita banda. Bom, para vocês terem ideia, a gente gravou em 1982 um cara chamado Armandinho, ele era guitarrista de uma banda chamada Levados pela Hidra. Ele era só guitarrista. Isso era 82, 83, por aí, assim. Não lembro de tudo, que tem mais de 400 vinil lá com... trabalho registrado com o meu nome lá, okay. Graças a Deus. Vamos fazer uma pausa então agora, porque a gente vai ouvir mais uma música da banda Elixir, que está aqui com a gente hoje. Tried to keep in days, my head was burning, all my time was squeezing. I wonder if it's too late, the promise that we made. My whole existence was about to die on. Hey, I want to make a change, a little help, my friend. So anytime can make my day shine brighter. You can hide.
Ok, daqui a pouquinho a gente ouve um pouquinho mais aí da banda, porque, Marcelo, eu acho que uma pergunta importante para o programa de hoje é de que forma nasceu o Dia do Rock, por que dia 13 de julho? Ah, isso é bacana também. Acho que são três datas, para mim, e para quando a gente faz um estudo cultural sobre isso, são importantes. Acho que o ano de 1954, 55, o maio de 68, ou o ano de 68, principalmente por causa depois do Woodstock, todo o movimento que veio a partir daí, e depois em 85, que foi quando o Bob Geldof, então, resolveu fazer o Live Aid, né? Chamando diversas bandas de rock para poder fazer um movimento pela, digamos assim, uma espécie de contribuição às vítimas da fome na África, né? Esse foi o marco, acho, de 1985. E eu fico curioso, porque eu sei que naquele show, por exemplo, o Led Zeppelin tocou, se não me falha a memória, com um baterista chamado Phil Collins. E essa gravação, até hoje, eu tô indo atrás dela, porque tu não encontra, né? Parece que o pessoal não liberou. E, enfim, o YouTube tava surgindo na cena também, estava naquele momento. Acho que foi um momento importante onde você unia também uma questão da causa, uma causa específica da Bob Geldof, que depois ele repetiu em 2005, né, com Live Aid, né, das 8 principais cidades do mundo, e ao mesmo tempo juntando essa questão do rock, que sempre teve ligada com a questão da rebeldia na década de 50, que foi calada logo pelo macartismo americano, né. Se você pegar lá de 50, a primeira fase, que é o rock and roll, que é ainda o rockabilly, então 54 a 58 é a primeira geração, que depois ela desaparece, né? O Elvis vai pro exército, vai servir na Alemanha, tem o acidente de avião que acaba matando o Ritchie Valens e o próprio, aquele do Rock and Roll Around the Clock, agora me esqueci o nome do... Eu considero isso também um dos grandes... nomes dessa situação toda antes de Elvis, Little Richard, né? Ah, sem dúvida. É um pai grupo, de todos, né, na verdade. Só que ele era um negão e aí, pô, aquele preconceito racista, né, que acabou excluindo ele. Foi ele quem tocou fogo no primeiro piano, sim, que depois o Jimi Hendrix copiou, botou fogo na guitarra. É, então tem toda uma história um pouquinho antes, e que bem como tu falaste, né, foi apagada. Silenciada. Bill Haley. É, exato, Bill Haley. Esses caras, né, o Jerry Lewis, o Bill Haley, o Elvis e depois o Chuck Berry, essa geração. A segunda, que a gente chama, que daí não é só rock, né? É a Conquista do Oeste, que eu chamo, né? Que é quando os britânicos vão para os Estados Unidos em 64. Aí tem uma outra coisa interessante, né? Aquela discussão entre Beatles e Stones. Eu acho que os Stones não tiveram tanta chegada, porque também a questão do padrão do comportamento norte-americano era coisa, nós receberemos, mas tem que ser comportado. Eu acho que os Beatles eram mais comportados para o estilo de vida daquilo que os americanos queriam. Sim. Então talvez isso explique, é uma das coisas que explique por que os Stones naquele momento não conseguiram entrar de uma maneira tão, assim, tão ácida, né? Porque eles eram muito mais ligados com a questão da sensualidade, do scratch, do deboche e também do rock mesmo, propriamente dito. É, a gente vê que tem muita história no rock, né? Ou muito rock na história. É. Bom, a gente vai agora então para um brevíssimo intervalo, enquanto você escuta um pouquinho mais da banda Elixir. Já já voltamos. Voltado ao resgate das tradições do Rio Grande do Sul, o Terra apresenta a cultura gaúcha, a música nativista e seus melhores intérpretes e grupos musicais. A música e a poesia se encontram nesse galpão de estância, retratando as autênticas manifestações sul-riograndenses, com a apresentação de Omair Trindade. Terra, todos os domingos às 10 da manhã, na UX TV, canal de identidade. When you're talking to me, show me something that I can believe. My heart is burning and you
were to blame. I'm walking closer, I do again. I gotta get my arms on the ground. This rock and roll is supposed to get loud. Come into my space and let's fall in grace. Forget tomorrow, let's make it today. I'll say when you get that bug in your bed. 10 years ago was the future in your head. Some days are brighter, some modern than all. The price of pay is a part of the show. Estamos de volta com Rede Armazém aqui pela UX TV, canal de identidade e também parceira do Futura. Hoje, uma homenagem ao Dia Internacional do Rock em parceria com a UX FM. Naira, vamos falar um pouquinho, quem sabe, com a banda que está aqui com a gente hoje? Vamos conhecer um pouquinho mais dos meninos da banda Elixir. Tudo bom, Vini? Tudo bem. Tudo bem, sejam muito bem-vindos. Uma banda já com 15 anos de história, me conta um pouquinho de como é que foi esses últimos 15 anos. Com certeza, primeiramente agradecer a oportunidade de estar aqui. A banda começou em 2002, no ensino médio, né? A gente começou como, não brincadeira, né? Mas algo que a gente sempre gostou de fazer, que era música, e a gente sabia, se reuniu e tocava em todas as oportunidades possíveis. A gente foi crescendo, e isso resultou em 2011 a gravação do nosso primeiro disco. A gente foi a São Paulo, no Orcal Studios, gravamos o Get Out, já emendamos 2013 e lançamos um EP eletroacústico chamado Midnight Sun, que até agora entrou uma música chamada Too Late na programação da rede UX, que é maravilhoso. E em 2015 lançamos outro disco chamado On The Razzle, fomos para a Califórnia e gravamos. Então, isso já é uma grande história e a gente está firme, juntos, unidos. Vini, então apresenta um pouco o pessoal que está aí contigo hoje. Bom, eu sou o Vini, Jovas na guitarra, perdi o cabo agora, Bruno no baixo, Marcel van der Zwan, holandês, nos baixos, Marcão nos teclados, eu falei no baixo, né? Bruno na bateria. Vini, e como é que você se mantém fiel ao velho rock and roll com um mercado assim que cada vez exige mais dos músicos e acaba vendendo também outros estilos? Eu acho que a palavra é adaptação, né? A gente continua trabalhando e o rock não... Eu acredito que não se enquadra num estilo musical, mais um estilo de vida, e a gente faz isso porque a gente gosta, da maneira que a gente gosta e da maneira que a gente se expressa melhor. Claro. E a agenda para os próximos dias? Bom, dia 15, agora a gente vai estar em Farroupilha, no República Beer. Isso, dia 20 de julho, acho que quinta-feira que vem, vamos estar em Santa Cruz, na Legend. Depois, 4 de agosto, temos em Novo Hamburgo, Abbey Road, e segue o baile. Tá certo. Muito obrigada. Obrigado. Olha, para quem não tem programação para o fim de semana, já tem aí a opção. E a gente fala de mais atrações que estão rolando aqui pela nossa região, na nossa agenda cultural. No próximo sábado, Caxias do Sul será palco do Slow Fashion Day, um dia voltado à moda consciente. O evento contará com bazar e seleção de figurantes. O Espaço Vita Zen sedia na próxima segunda-feira a palestra Roda de Apoio às Gestantes. O evento é uma realização da Materna Ser Yoga e marca o início de encontros voltados ao aprendizado sobre os ciclos da gestação e o yoga. O encontro ocorre a partir das 7h30 da noite, com entrada gratuita. O Centro de Auxílio a Pessoas com Câncer realiza na próxima terça-feira uma ação social em comemoração ao Dia de Combate ao Câncer de Mama. A ação ocorre das 9 horas da manhã às 4h30 da tarde, em frente ao Hospital Pompeia.
Durante o evento, serão realizados agendamentos de mamografia, verificação de pressão arterial, além da distribuição de folders explicativos sobre o autoexame. No domingo, às 6 horas da tarde, o Centro de Cultura Ordovás recebe pela primeira vez o grupo artístico Batucatu. O grupo apresenta um show de música corporal interativa, de performance vivencial com a participação da plateia. O evento contará ainda com a presença de André Rolsoy. Os ingressos custam R$ 10,00 e toda a renda arrecadada será destinada a uma ação beneficente. É isso aí. Viu só? Opções não faltam. E para comemorar essa data especial, a gente também tem um baita presente para quem está em casa. Você está em casa, pode entrar na nossa fanpage e concorrer à nossa promoção cultural. A gente está presenteando hoje com 3 CDs. Um CD da banda Dinamite Joy, o DVD do Ligante Anfetamínico e o CD da banda Elixir, que está aqui conosco hoje, Renata. Isso aí, não deixa de participar, então. Fernando, se mantém na crista aí, na mais populares, as bandas que se adaptam ao mercado, como é que vocês percebem isso? Olha, as bandas têm que se adaptar ao mercado, né? Tanto que aqui no Rio Grande do Sul, o rock gaúcho começa nos anos 60 com as bandas de baile. Musical Cara Velha é uma banda que existe até hoje. Existia na época uma banda chamada As Brasas, que tinha nos vocais a Berenice Azambuja, vejam só, né? Uhum. E depois o Liverpool, que foi a grande banda de rock do Rio Grande do Sul, a banda que levou o nome do Rio Grande do Sul para fora, porque a Liverpool foi participar de festivais no Rio de Janeiro, acabou virando a banda de apoio das frenéticas no Rio de Janeiro, o que causou uma quebra na banda. Metade da banda não gostou e voltou para Porto Alegre, e criaram o Bicho da Seda, que é uma banda falada até hoje, a banda que tem Foguete Luz, o Alemão Ronaldo, que depois fez essa transição do rock dos anos 70 para o rock dos anos 80, onde apareceu bandas como Tara na Tiriça, como TNT, enfim, bandas que começaram nos anos 70 com o Bicho da Seda e que acabaram vindo. Há pouco a gente falava aqui do Tara na Tiriça, né? Que foi a grande banda, vamos dizer assim, na minha opinião, a grande banda dos anos 80. Fernando, mas Oi. Tu estava falando um pouquinho então dessa questão histórica e que acabou subindo. Nos fala um pouquinho, então, desse movimento do rock gaúcho que extravasou os limites do estado e alcançou o Brasil todo. Sempre muito complicado, né? Porque no centro do país, as gravadoras sempre tiveram um pouco de receio, né? Que, com as bandas aqui do Rio Grande do Sul, talvez um pouco pela nossa cultura, né? Porque o gaúcho tem essa coisa assim, não, eu faço o meu som, eu não vou mudar o meu som por causa do que o mercado vem exigir. E Engenheiros do Havaí já passava por isso, né? Como sendo uma banda aqui do Rio Grande do Sul, que tocava, fazia o seu estilo de rock, e aí, de repente, o mercado pediu uma coisa mais pop. Inclusive, numa das imagens que a gente viu ali dos Engenheiros do Havaí, aparece o disco Papa é Pop, uhum. Que foi a cobrança foi tão grande, tamanho da gravadora, né? Para que eles fizessem um rock mais popular, que eles chutaram o balde e ironizaram e criaram o Papa é Pop, uhum. O pop não poupa ninguém, né? Mas, Fer, eu acho que vale salientar assim, um detalhe muito importante. Isso já fazem muitos anos, para mais de 20, que todo e qualquer artista nacional, quando vai lançar o seu trabalho a nível de Brasil, primeiro estado que eles vão lançar o produto é no Rio Grande do Sul, porque o povo daqui é realmente muito exigente. Então, se der certo no estado, eles podem lançar o produto para o resto do mundo, que vai estar tudo certo. Porque é o celeiro de olheiros, de pessoas exigentes com a música, seja ela qual for, né? Uhum. E Marcelo, a gente percebe aí o surgimento de novas bandas, como é que daqui pra frente, o que a gente pode esperar do rock? Olha, eu tô agora começando num projeto de pesquisa sobre a história do rock em Caxias do Sul, né? História cultural do rock de Caxias. E algumas das pessoas que eu pretendo entrevistar a partir de setembro são esses caras que estão aqui do meu lado, né? Porque o Kiko, eu escutava ele quando eu tinha 15 anos, ele tinha 18, estava falando para ele, quando eles lançaram aquele álbum da Bandida. E a minha ideia hoje, ela é um pouco, no sentido assim, mais macro, ela é um pouco pessimista, me parece. Assim, mas eu estou olhando assim, só para aquilo que eu consigo, às vezes, ver rapidamente. Não estou aprofundando muito, no sentido de que quando é que o rock vai ter uma pegada novamente. Eu acho que não é nem um problema do rock, o problema são as pessoas.
né? Talvez tenha aí uma dificuldade das pessoas compreenderem alguma coisa fora daquilo que eu falo da onomatopeia musical, que é a repetição de sílabas, né? Aquela coisa quase infantil, e falta uma criatividade. Claro, não estou dizendo que não existam bandas, não é isso, mas eu estou pensando assim que muitas vezes eu acho que é um refluxo. Apesar de ser pessimista, também sou esperançoso, né? Por exemplo, assisti a banda agora, Elixir, quer dizer, não conheci agora, fiquei assim, assustado, no sentido muito bom, quer dizer, tu tem um aspecto de criação. Ao mesmo tempo, em Caxias a gente tem uma dificuldade, porque tens bandas em Caxias, mas não tem lugar, muitas vezes, muitos lugares para eles se apresentarem. Uma galera assim que faz aula de guitarra, tem alunos que fazem essas coisas. Vão ficar ainda então, torcida, né? Por um futuro promissor aí pro rock and roll. É. Bom, o programa de hoje vai ficando por aqui. Nós agradecemos a participação de todos os convidados. Vocês ficam aí com um pouquinho mais da banda Elixir e desejamos um ótimo dia do rock para todo mundo. Try to cry, but these are the lines that you wrote.